Saímos de Manaus numa lancha pequena e, no meio da manhã, navegamos no coração do arquipélago das Navilhanas. A ânsia de encontrar Dinaura me deixou desnorteado. A ânsia e as lembranças da Fazenda Boa Vida. A visão do Rio Negro derrotou meu desejo de esquecer o Aicurapá. E a paisagem da infância reacendeu minha memória tanto tempo depois. Costelas de areia branca e estirões de praia em contraste com água escura. Lagos cercados por uma vegetação densa. Poças enormes, formadas pela vazante, e ilhas que pareciam continentes. Seria possível encontrar uma mulher naquela natureza tão grandiosa? No fim da manhã, alcançamos o Paraná do Anum e avistamos a ilha do Eldorado. O prático amarrou os cabos da lancha no tronco de uma árvore e depois procuramos o varadouro indicado no mapa. A caminhada de mais de 2 horas na floresta foi penosa e difícil. No fim do atalho, vimos o lago do Eldorado. A água preta, quase azulada. E a superfície lisa e quieta, como um espelho deitado na noite. Não havia beleza igual. Poucas casas de madeira entre a margem e a floresta. E nenhuma voz. Nenhuma criança que a gente sempre vê nos povoados mais isolados do Amazonas. Os sons dos pássaros só aumentavam o silêncio. Numa casa com teto de palha, pensei ter visto um rosto. Bati a porta e nada. Entrei e vasculhei os 2 cômodos separados por um tabique da minha altura. Um volume escuro tremia no canto. Fui até lá, me agachei e vi um ninho de baratas cascudas. Senti um abafamento. O cheiro e o asco dos insetos me deram suadouro. Lá fora, a imensidão do lago e da floresta. E o silêncio. Aquele lugar tão bonito, o Eldorado, era habitado pela solidão. Queria que você me falasse como é que se lida com a memória. Bom, a memória, para a literatura, eu acho, vamos dizer, é um dos grandes vetores da literatura. Né? Para mim, não há literatura sem memória. Mas não a memória da lembrança pontual e nítida, né? Mas a memória que se perde no tempo e que você reencontra, revisita através da imaginação. No fundo, é a memória involuntária do Proust, né, dos escritores que trabalharam com a memória como linguagem. Né? Isso na literatura e na vida. Você tem uma carga de memória no seu cotidiano? Não, eu esqueço de tudo. Eu não tenho boa memória. Assim, eu não sou um Funes. Ele é memorialista, aquele personagem louco do Borges que se lembrava da batida de uma porta ou das nuvens no céu. Né? Eu esqueço para depois escrever. Né? E não faço anotações quando eu viajo. Porque eu acho que a memória, o trabalho da memória é o trabalho da imaginação. Essa memória que está, vamos dizer, nas narrativas, ela é uma construção da imaginação. Né? É claro que de alguma coisa você se lembra, né? Mas isso gera, vamos dizer, um mundo, um universo. Milton, como é que você lida com a solidão? Olha, quem quer escrever, quem quer ser escritor, ou quem escreve, tem que lidar com a solidão, porque a escrita, a linguagem, o processo da escrita literária é solitário. Assim como a leitura é solitária. Quer dizer, antes mesmo de um escritor começar a escrever, vamos dizer, sozinho,
ele já sabe o que é a solidão porque ele lê, ou já leu muitas coisas, né? Então, acho que a literatura, ela pede, até mesmo exige essa solidão. Exige concentração e reflexão, né? Exige também pede esse exercício da imaginação, né? Esse transporte, essa quase uma metáfora, né? De você sair do seu lugar e viajar por esse lugar imaginário que você tá lendo. E essa lentidão da literatura, ela, vamos dizer, parece que duela com o tempo que a gente vive, porque é um tempo, vamos dizer, da velocidade, da pressa, né, das coisas instantâneas, né, da urgência. E a literatura, ela não é uma urgência, ela tem um tempo da espera, que é o tempo da paciência, né? Que é a paciência também do saber e da escrita e da linguagem, né? Ela precisa disso, ela depende disso. Nessa altura da vida, se você fosse fazer uma espécie de contabilidade, de balanço, quais foram as grandes perdas para você? Perdas da minha vida? Bom, eu acumulei muitas perdas, né? E, enfim, perdas de pessoas, né? Perdas de pessoas queridas, muito próximas de mim. Perdi minha cidade, né, porque a minha cidade foi totalmente desfigurada. As cidades brasileiras, de modo geral, foram totalmente destruídas. Quer dizer, não há memória da cidade. Né, os centros históricos foram destruídos. Essa combinação insana de ignorância com ganância, que envolve tantas coisas, construtoras, vereadores, etc., falta de planejamento, falta de amor pelas cidades, né? Parece que as pessoas, administradores, esses construtores não sentem amor pelas cidades. E eu vi Manaus ser destruída. Essa foi uma grande perda, porque eu perdi, como toda a minha geração e como tantos amazonenses, manauaras, perderam a memória das suas cidades. A memória da infância, a paisagem do lugar, o quintal no qual você brincava, quer dizer, todos esses espaços afetivos que são fundamentais para a nossa vida e para a nossa memória.
Você guardou alguma coisa da utopia da nossa geração? Alguma das utopias da nossa geração? Muitas ilusões foram por águas abaixo, né? Agora, a esperança não. A esperança, vamos dizer, de um mundo mais justo, eu acredito nisso ainda, né? Quer dizer, aliás, a gente luta por isso, a gente quer isso, né? Quer dizer, então, vamos dizer, uma esperança desesperada, né? Se é o que a gente pode falar nisso, né? Eu acho que muitas conquistas começaram até mesmo antes, né? Até nos anos 50, né? Quer dizer, houve um projeto no Brasil, por exemplo, de educação pública, que era muito interessante, né? Do Anísio Teixeira, do Darcy Ribeiro, né? Um projeto que foi interrompido brutalmente. Eu tive, vamos dizer, a sorte e a felicidade de ter estudado num colégio de aplicação em Brasília, que pertencia ao UNB, quando saí de Manaus, e esse colégio era um colégio modelo, né, de educação pública, né? Então, e foi fechado depois, nos anos 70. Né? Então, acho que houve, vamos dizer, muita coisa de habitação popular, por exemplo, que eu estudei na FAO, na Faculdade de Arquitetura aqui na USP, quer dizer, essa utopia dos arquitetos que sonhavam em fazer projetos dignos de habitação popular, isso começou também naquela época, ou um pouco antes. Brasília é um pouco isso, né? Quer dizer, os projetos do Vila Nova Artigas, quer dizer, tudo isso foi interrompido. Eu acho até que essa grande lacuna aí, durante a ditadura, gerou péssimos políticos no Brasil. Quer dizer, tirou, vamos dizer, a prática da democrática. Quer dizer, nós ficamos, vamos dizer, órfãos de uma prática democrática mais transparente e mais cidadã. Então, há muitos oportunistas de plantão, né? Há muita gente que entra na política para fazer negócios. Temos ainda o poder judiciário moroso e frágil. Né? Os bandidos que vão para a cadeia são os pobres, apenas os pobres, né? A turma do colarinho branco não é punida. Então, nós ainda vivemos um arremedo de democracia. Minha dúvida é se as profundas desigualdades sociais no Brasil, se elas já não são tão estruturais, que não sei até que ponto elas podem ser solucionadas. Essa é a minha dúvida, vamos dizer, que faz parte de uma história trágica de um país colonizado, que as desigualdades ainda são imensas, né? E são estruturais, e isso eu não sei quando ou se será resolvido. Filho, para mim, foi um,
Foi um milagre, foi quase um milagre, acho que foi a maior felicidade da minha vida. É assim como se você, de fato, acreditasse na esperança. Né? Quer dizer, quando você tem um filho e você tem um outro olhar, você lança um outro olhar sobre a infância, sobre as crianças, e você ainda torna mais inadmissível qualquer tipo de injustiça que envolva uma criança, seja a fome, seja a morte, a doença, a falta de escola, a falta de creche, que é um dos problemas desse país, a falta de creche para as mães brasileiras que trabalham, não têm onde deixar seus filhos. Eu acho isso um crime, né? Então você lança um outro olhar sobre o mundo. O que eu acredito é nas crianças. As crianças, nos jovens, né? Nesses jovens que ainda leem Grande Sertão Veredas, ou leem O Processo de Kafka, ou leem Lord Jim, ou Luz em Agosto. Esses são os jovens guerreiros e corajosos, né? E, bom, tudo que eu faço, eu penso nos meus filhos, né? Quer dizer, eu acho que para mim foi um momento de grande felicidade na minha vida e é a única obra que perdura, né? O resto, a gente se envolve com paixão, mas não é a mesma coisa. Conheceu os netos e minha mãe chegou a conhecer os meus dois filhos e, claro, era uma avó manau-árabe, né? Amazonense, cheia de... meus filhos adoram Manaus. Eles foram a Manaus comigo já várias vezes. A última vez fizemos uma viagem pelo Rio Negro e um deles achou que era o mar. E como os espanhóis achavam que era o mar no século XVII, diante dessa grandeza, dessa grandiosidade do Rio Negro, enfim. Eu acho que eles... já vão ter uma visão diferente do Brasil, porque a gente não... Como dizia Euclides da Cunha, você não pode entender o Brasil da Rua do Ouvidor. Você tem que sair para conhecer esse país, né? E essa também é uma vantagem de você ter morado longe do centro, né? Ter nascido num lugar excêntrico, vamos dizer assim, fora do centro, né? É que você tem uma outra também visão do seu país, né? Sendo que a Amazônia é muito diferente das outras regiões brasileiras. E eu conheci o Brasil pela primeira vez quando eu li Vidas Secas e a obra do Jorge Amado e do Érico Veríssimo, quando ainda estudava em Manaus. Foi a minha primeira visão, vamos dizer, uma espécie de visão do Brasil sem sair do meu lugar. Isso, vamos dizer, é um dos poderes da arte, da literatura. É você se transportar para um outro mundo e conhecer e mergulhar na alma, vamos dizer, na cultura desse mundo. Que todos estamos comprometidos com el aire. Mira que aire y aire liso.
aire de pedernal, aterido recuerdo en el aire sin frente. Olas de siesta acampan inexorables en el aire. Ya para siempre, silencio. Pájaros amarillos bajo el agua. Silencio, grises pájaros recuerdan el aire. Thank you.